No guia anterior, aprendemos o básico do novo sistema de emblemas. Agora veremos os talentos principais dos emblemas de Mago, Assassino, Atirador e Suporte. Talento principal com o emblema de Mago. Ao aprimorar o emblema de Mago, você pode desbloquear a Ignição Letal. Ela causa dano adaptativo, tornando-se uma boa opção para qualquer herói com combos difíceis. Com a mudança para o dano adaptativo, heróis com muito dano físico, como Saber e Natália, podem agora usar esse talento para aumentar o seu dano. O combo de Saber com a primeira habilidade e Ultimate pode facilmente ativar o efeito da Ignição Letal, causando muito mais dano aos inimigos. Talento principal com o emblema de Assassino. Ao aprimorar o emblema de Assassino, você pode desbloquear o Enfurecido. Agora que o talento não é mais reservado ao emblema de Assassino, tornou-se uma boa escolha para qualquer herói que faça eliminações em série. Heróis com dano mágico como Karina e Julian agora podem usar esse talento também. A Ultimate de Karina reseta após eliminar um inimigo. Quando equipada com o Enfurecido, ela recuperará HP após cada eliminação, ficando pronta para fazer mais eliminações. Talento principal com o emblema de Atirador. Ao aprimorar o emblema de Atirador, você pode desbloquear o Localizador de Fraqueza, que não é mais reservado a heróis de longo alcance. Ele também funciona para heróis com velocidade de ataque, pois melhora o avanço de rotas e as habilidades de lentidão. Um herói como Mincitar pode usar o Localizador de Fraqueza, pois sua segunda habilidade aumenta a velocidade dos seus ataques básicos. Combinado a equipamentos com mais velocidade de ataque, ele pode ativar o efeito de lentidão para impedir que os inimigos fujam. Talento principal com o emblema de suporte. Ao aprimorar o emblema de suporte, você pode desbloquear a Marca da Concentração. A Marca da Concentração funciona igual a antes. Ela permite que heróis de suporte aumentem o dano que seus aliados causam nos inimigos. A Ultimate de Kaja pode ser usada para levar inimigos até o time dele. Se equipado com a Marca da Concentração, sua Ultimate também aumentará o dano recebido pelo alvo, permitindo que o time de Kaja elimine rapidamente o alvo indefeso. Escolha o talento principal com base nas qualidades de cada herói para aumentar sua eficácia. Esperamos ver os jogadores descobrindo novas formas de usar seus heróis favoritos na sua jornada para se tornarem uma lenda.